pesada a semana toda, como foi? Ah, eu consegui treinar bem, tipo, por mais que eu puxasse, não treinava pesado, até segunda. Aí na terça eu consegui treinar bem. Terça eu treinei bem ombro, quarta eu treinei bem costas, e hoje seria peito. Mas a força veio da igreja no pouco. Deixa eu te fazer uma pergunta. E como você se sente sendo um campeão do Arnold? Pô, cara, é um título que eu sempre quis competir com o Arnold. Né? E ser campeão, achei que um dia seria consequência. Mas eu imaginei que aquele dia seria o dia que eu ia ser campeão. Batalhei muito pra ser e acabei saindo campeão da até 80. Cara, tô muito feliz, né, mano? Realização pessoal absurda. E um título muito importante pra minha carreira. E um dia, quem sabe... Quem sabe não, um dia eu vou pegar o overall do Arnold. Tem muito atleta que não tem esse título, né, Pat? Ah, é difícil, né, cara? Esse é um que eu busquei bastante e não teve como. Sério? Caramba. Oi? Caramba. Ah, mas... Ele ficou sem graça. Não é fácil, é difícil, cara. Ah, mas eu tô com 80 quilos, subi até quanto? É pesado, né? Acima de 100. Ele é pauleira, né? Você é grande, né? Eu te falei, no sábado mesmo, no dia depois do campeonato, eu acordei cedo, comi, um pouquinho rebotado, animado, falei, ah, hoje eu vou destruir tudo. Depois do primeiro exercício já tava morto, tá ligado? E a força volta, o cara volta a comer, sente o glicogênio, mas cara, a articulação tá bem zoada. Não é momento de dar paulada mesmo. E depois de 2 dias, o pump atrapalha. Tá ligado? É que é tanto pump que fica estranho, né? Exato. Eu treinei ombro. Aí eu... Caramba, o bagulho tava muito bizarro, sabe? E braço, então... Nossa. É um pump que eu nunca senti. Porque na depretação ele se murcha, né? Tipo, no office tá cheio, mas não é cheio igual agora. Aí quando você murcha na depretação, agora teu corpo faz tipo, uma super compensação de glicogênio. Então, cara, fica aí com água, com sódio, com tudo, explodindo, né? É. Aí geralmente os atletas se sentem mais bem, né, após o campeonato, falando, se eu subisse assim eu ganharia, mas a gente sabe que só não é assim. O campeão tá zoado da finalização. O que deu? Vamos inclinar. Tem mais, irmão. Vamos fazer um de 7 aqui, ênfase superior, supino inclinado com crucifixo inclinado. Nenhum segredo, 3 sériezinhas aqui, perto de 12 movimentos, quase chegando na falha. Né? Hoje eu vou aliviar porque... Vamos abrir. Só um supino rápido, sabe?
ia zoar ele falando que ele tá de blusão, mas olha. Mano, e olha como tá esse moleque. Esperou pra dar o punk pra impressionar mais. Nossa, a gente. Nossa, baixo. Meu Deus, baixo! Nossa! Que isso, velho? Mano! Você tá muito grande, cara. Esse é o melhor físico do atleta, né? Tá comendo, tá feliz, tá cheio. Tá cheio. Caramba, velho. Por enquanto eu tô feliz, daqui a pouco vem, aperta de novo. Você já viu quantos quilos você tá? Hã? Já viu quantos quilos você tá? É, ontem eu tava com 8,8 de manhã. Hoje eu não sei. Tá de boinha. Quantos quilos tava no palco? É, eu acredito que 8,1 depois do carb up, mas... No dia de manhã eu tava com 80. 80, 79. 81, então. É, 81 no máximo. É. Mas não, acho que creio que não aumentou muito, não. É. Então, ênfase superior. Agora eu vou colocar o supino reto, medial. Vamos com um declinado depois. Depois vou fechar com mais um para parte medial. Um bom treino de peito para quem, né, fica de olho na dica e tal. Ênfase em superior, que é um ponto mais difícil para a gente colocar volume, né? A gente já tem mais massa muscular embaixo. Então, geralmente, a deficiência da maioria das pessoas é em cima. Então, a gente começa com a superior de peito. Coloquei dois para superior de peito aqui. Depois vai ser um para mais porção medial, um para inferior. Inferior muita gente deixa de fazer. Quem é mais old school nas antigas era tipo sagrado fazer o supino declinado. Hoje a maioria das academias não tem. A gente hoje vai fazer numa máquina, mas não deixem de fazer o supino inferior, ou o supino declinado, ou o cross puxando para baixo. E depois vou colocar um movimento de fechar. E ainda vou deixar uma dica de que muita gente faz errado. Agora então, uma máquina de supino declinado. Não é todo mundo que tem essa máquina, mas quem eu vejo fazendo um supino declinado, eu vejo muita gente fazendo errado, ajustando a máquina errado, e isso pode ser muito adesivo. Então dá uma olhadinha aqui, ó. Imagina, ó, quando a gente vai fazer um supino declinado, imagina que eu tivesse deitado, a barra vem aqui, né? Ó, de baixo para cima. Aqui como ele está sentado, o movimento vai ser, ó, de cima para baixo, na direção das fibras do peitoral inferior. Então o que ele precisa fazer aqui? O banco precisa estar mais alto, ele fica mais alto, a hora que ele sobe, o cotovelo sobe, ele empurra para baixo, ó. Ele vem empurrando para baixo. Então o ajuste do banco aqui é mais alto. A gente não vai colocar a barra mais ou menos na altura do mamilo, igual é no supino reto, por exemplo. Aqui a barra, ó, ela desceria mais embaixo, ó. Três, tá bom? É.
Aperte. Então o que que acontece aqui, ó? Baixa um pouquinho o palco, mano. Vou deixar uma plaquinha só ali pra gente mostrar. Então tem gente que eu vejo regulando essa máquina com o mesmo ajuste que seria para o supino reto. Com a barra mais ou menos na altura do mamilo. O que vai acontecer aqui, ó? A hora que ele subir, como vai estar errada a angulação, ele vai começar a sobrecarregar essa articulação aqui, ó. Olha a hora que chega um ponto que com o ombro dele, ó, dá uma jogada para trás, olha só. Ó, repara o final, ó. Ele faz isso aqui. Isso aqui ao longo dos anos, ou numa carga muito pesada, o cara pode dar uma descida que estoura. Eu já vi isso acontecer. Já vi inclusive com um atleta conhecido aí. Acontecer, cara, é assim, é horrível de ver. É triste. Então assim, é um ajustezinho simples, mas prestem bastante cuidado que isso aí pode acabar a carreira de vocês, né, limitar aí muita coisa. Próximo, o voadorzinho lá tem um detalhe legal pra mostrar. Ó, joga o segundo atrás. Chega e segura. Aperta. Agora. Agora. Então, quatro primeiros. Feito pra frente e pra frente. Agora, joga o ombro para trás. Vem três. Isso, boa contração. Mais dois. Mais um. Excelente. Caralho, que diferença da porra. Ótimo, isso, isso que eu ia falar. Vocês viram a diferença na hora que eu falo que não, mão para trás, peito para frente? Por que que eu falo isso? A tendência, ainda mais que eu joguei por último, isso aqui é o peito tá cansado e ele começar a querer fazer o que ele consegue ajudar com o ombro. A hora que joga o ombro para trás, peito para frente, ele diminui a ação de deltoide e peito não, porra. Eu senti menos ajuda do ombro. Menos ajuda do ombro. Então eu faço assim. Você tenta compensar com o ombro. E daí assim, qual que é outro detalhe que foi que muita gente faz errado? Primeiro esse aqui. Segundo, o cara começa a roubar com o ombro e fazer isso aqui, ó. Porque ele se fecha diminuindo o braço de alavanca. Então olha a diferença de contração. Na porção medial aqui, o miolo do peitoral que a galera fala, se eu jogo esse ombro para trás e com o braço mais aberto, ó. Se eu me fecho, eu deixo de aproveitar esse final de contração que é onde eu quero acionar agora. Porque os supinos que a gente fez, a ação é mais embaixo, ele não chega a fechar. Aqui o cross e os exercícios que a gente vai conseguir realmente é essa ação aqui. Isso aí no palco faz muita diferença, né? Aquele peitoral cavado. Pode ver quando o Pacho faz assim, o peito dele bate lá no queixo. Olha lá. É muita técnica, viu? O peito tá aqui ainda, não foi embora. O peito tá... Mano, parece uma mesa, tu deixa ali. Literalmente, né? Perdi 15 quilos, mas ó, tá aqui. Caixa alta. Aperta um pouquinho mais, ó. Esmaga. Esmaga. Boa, Guilherme. Esmaga. Bate nessa pra mim, vem, boa, peito alto, vai, mais dois, vai, briga, mais um de novo, vamos, mais, aí. Acho... Vai pegar leve. Mas... Não sei porque eu ainda acredito nisso aí. Ah, tá leve. Eu aliviei. Tá de boa. Tá leve pra ele que não tá fazendo. Aqui ele tá sofrendo com a técnica que eu coloquei o pico de contração. Marcelo, quando eu posso ver com as técnicas aí. Quebra. Eu já sofro antes de começar a fazer. Mas pelo menos os aparatos, né, que ele usa. Na lei não, deixa eu pegar um acessório. Aí ele vem com alguma coisa do Rossi Power, tá ligado? É,
Os elásticos estão na bolsa, mas não vou usar hoje. Não, deixa eu pular. Deixa quieto. Aperta. Dois. Três. Mais um. Quem? Agora a gente vai ver o físico do Lomo. Vocês vão ter que esperar mais um pouco, galera. Aperta. Dois. Três. Mais um. Fim de treino, galera. A gente prometeu o físico e a próxima competição do Gnome. A gente vai revelar isso pra vocês, mas no próximo vídeo, tá? Então fica de olho que amanhã a gente mostra isso pra vocês. Fique no aguardo que vai ter resultados do físico pós-rebote, pós-campeonato. E a data do novo campeonato, que nem eu sei. Bora.